Salve, eu vou mostrar aqui como a gente pode publicar reels através do computador aqui pelo Meta, né? A gente pode publicar aqui, programar reels, criar, editar. E para isso a gente vem aqui nessa opção criar reels e aqui a gente vai clicar para adicionar um vídeo. Vou escolher aqui um vídeo e tá aqui o vídeo. Aqui a gente pode colocar a legenda, pode colocar aqui um colaborador, né? E aqui clicando em avançar a gente vem para edição. A gente tem aqui os áudios para escolher. A gente tem a opção aqui de cortar o vídeo, pode adaptar aí, né, o formato. Tem a opção de colocar texto e aprimorar aí, né? Eu vou colocar aqui esse áudio. Tá aí. Clicar em avançar. Aqui a gente pode compartilhar agora. Tem as opções aqui para escolher, né? Lista de reprodução, tal, ou programar, né? Ou salvar rascunho. Vou programar aqui, ó. Dia 4, 7 horas da noite. Coloca aqui o PM, né? Eu vou clicar aqui em programar. Ele demora um pouco para aparecer aqui. Dá um F5 aqui, ó. Ele vai aparecer, ele vai ficar aqui processando, né? Isso aqui já foi o anterior. O atual ainda não apareceu, mas vai aparecer aqui, né? Que ele demora um pouco mesmo para processar aí. Então é isso. Se você quer compartilhar uns vídeos aí pelo PC, né? Uns reels aí no Instagram, no Facebook também. Aí, ó. E essa aí foi a dica. Eu vou indo nessa, valeu e fui.